Outra vez, Jonathan. Ele tenta a bola aberta, a virada de jogo lá pro lado esquerdo. Boa bola. Aí a tentativa de vir para dentro do ataque. Boa bola rolada, vem o tiro. Segurou, largou, olha, sobra Moreno. Gol do Cruzeiro. O Cruzeiro precisou de 1 minuto e meio para fazer o primeiro gol do Campeonato Brasileiro. No tiro de Ramires da entrada da área, você está revendo, ele chutou mais chão do que bola. Mas o goleiro Ney deu rebote, e dar rebote na frente de um artilheiro é sempre fatal. Marcelo Moreno abre o placar no Barradão, faz um. Passamos de 40 minutos aqui em Salvador. Jonathan rolou ali por dentro. Ramires, Guilherme de primeira para o Bruno, posição legal, chegou de frente, o toque! Gol do Cruzeiro! Me pareceu o gol contra do Bida. Na hora que ele chega para dividir, o Bruno tudo enrolado ali com a bola, o Bida chega batendo e joga para dentro do gol. Na marca dos 40 minutos, veja de novo, olha lá, quem chuta é o Bida. Bola bate na cabela do Bruno e vai para dentro do gol. 2-0 Cruzeiro, quando o Bruno já estava todo enrolado ali. Roberto Monteiro. O Bida tentou tirar de pé na esquerda, tocar pela linha de fundo, acabou tirando o Ney da jogada também, que o Ney estava tentando sair, pelo menos, para interceptar o Bruno, e acabou sendo muito infeliz. O Bida, 2-0 para o Cruzeiro.